Princess Anna of Arendelle. Ash, me responda! Acorda, Ash, acorda! Hiccupy! Atingiu níveis normais. Ótimo. Aquela máquina deve ter absorvido toda a eletricidade desnecessária do Pikachu. Pikachu... Minha bicicleta! Isso é tudo com... Comando. Tá, que seja, tem. My drink! What the hell is going on here? Well, this sucks.